unicórnio, é unicórnio, é unicórnio, é unicórnio. Tá, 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 tá. É unicórnio, é unicórnio. Tá, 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 tá. Pá, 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 pá. Toma, filma. Oi, oi, oi. Bom dia, gente linda, maravilhosa. Tudo bem com vocês? Ai, já fiz, eu já me acordei, já arrumei a casa, já lavei os pratos, já fiz um monte de coisa. Meu filho, você tá esperando por quem, hein? Eu não vou botar nada pra você não, viu? É, tô apenas dizendo. Viu? Bom dia, Elza. Chegou agora, foi? Não, cheguei aqui. Aqui cheguei, mas eu já estou andando aqui. Eu vou almoçar. Vai almoçar daqui a pouco eu vou. Tá, quiser esperar? Boa tarde, né, gente? É. Não, eu vou almoçar. Chega direito, é. Gente, eu tô procurando um local pra almoçar aqui. Eu tô vendo qual local que eu vou almoçar. Isso é uma coisa bom, bonito e barato pra almoçar. Já procurei aqui tudo. Eu tô indecisa qual local que eu vou almoçar. Gente, eu tô aqui na Le Biscuit, eu tô procurando umas travessas. Gente, como tá caro, viu? R$39. Essa aqui é pra bolo. Tô querendo uma pra colocar, assim, almoço, né? Quer dizer, Natal, né? Negócio de Natal, essas coisas, né? Pra poder colocar o arroz, o peru, né? Umas travessinhas, mas ali pra botar no forno. É umas coisas, tipo assim, umas bandejinhas assim, sabe? Botar um arrozinho. Tô já comprando assim, ó, bem baratinho. Eu queria de porcelana, porque porcelana é melhor, entendeu? E outra coisa, eu quero também essas taças assim, sendo douradas. É linda. Agora R$24.
Muito linda. Agora quebra, viu? Tem que ter maior cuidado. Não tem ela dourada, não. Eu quero daquela cor de baixo. Essa aqui, ó. Essa aqui é muito linda, ela. É tipo um... Tipo um dourado. Sei lá. O vermelho também é lindo, mas... Entendeu? Eu, aqui pra ano novo. Olha, olha como essa tá linda também. Queria assim, dessa. Sendo desse estilo aqui. Eu quero assim. Essa aqui é linda também pra ano. Mas eu não quero dessa cor. Eu quero dessa cor aqui. Entendeu? Dessa cor aqui. Porque ela é muito bonita. E você vê aqui de longe, porque não dá pra ver, tá meio escuro. Mas ela é linda. Ela é muito bonita. É de vidro, viu? Não é de garalite, não. E eu achei lindo também esses copinhos, essas canequinhas. Gente, uma gracinha, gente. Tá por R$ 9. Cheio de coraçãozinho. Eu gostei também dessa aqui, ó. Coraçãozinho aqui. Muito linda ela. Eu vou ver se eu encontro a travessa aqui pra ver as travessas pra colocar o peru, pra colocar um arrozinho, um estira-gostozinho pra Natal e pra Ano Novo, né? Já almocei, lindas. Eu vim mais pro shopping porque eu vou me encontrar com uma amiga minha que ela falou que vinha pra cá. Ela me chamou, Dila, vamos pro shopping. Tá, bora. Passear, desestressar, não é verdade, gente? Então, aí eu vim, já almocei, entendeu? E agora eu vou desestressar, não é verdade? Tem que ser assim, dizer, vou tomar agora aquele cafezinho, como sempre, aquele cafezinho. E desestressar. Daqui a pouco dá um giro, eu vou encontrar com ela aqui em 2 horas, ou 3 horas, não sei. Ela disse que depois do almoço ela vinha, né, pro shopping. Então eu vou esperar ela. Olha, coleguinha ali. Bom dia, bom dia, bom dia, gente linda, maravilhosa. Bom dia. Bom dia, bom dia. Vou tomar um cafezinho, gente. Vou comer isso aqui, ó. Esse biscoitinho aqui, bem gostosinho. Eu gosto muito dele. Aí eu vou preparar um cafezinho. Ai, menina, que horas é essa? Deve ser umas 10 horas, né, minha hora? Pensa, eu ontem, eu demorei. Demorei pra dormir. Sabe por quê? Vou te dizer por quê. Demorei pra dormir porque eu tomei muito café ontem. Muito café. Eu não vou mais fazer isso, não. Menina, eu tomei uns 3 expressos. Uns 3 expressos. Demorei muito. Dormi mais umas 2 horas da manhã. Fui dormir. Sem sono. É assim, gente. Aí eu vou... tomar um café assim pra tirar o sono. Já é umas 10 horas. Já é. Umas 10 horas. Tem coisa aqui pra fazer. Ó, tá claridade. Sabe por quê, ó? Ó. Tá vendo? Botou lá no telhado pra clarear. Mas aqui. E na sala também tem. Na sala tem, ó. Tá vendo? Clarear, senão fica muito escuro. Peraí, viu, gente? Oi, gente linda. Preparei aqui uma macaxeira frita. Eu esqueci de fazer o vídeo, sabe? Mas tá quentinho aqui, ó. Tem bastante aqui, ó. Muita macaxeira frita. Sabe? Resto de macaxeira que sobrou. Né? Porque tem
tem que aproveitar tudo, né? Aproveitar as comidas, né? Que sobra, né? Aí fazer uma coisa. Aí como tinha bem pouco, eu vou fazer um, cortar em tipo palitinho e fritar. Agora vou... É, que horas é essa? Deixa eu ver. Tô assistindo é de casa. Já é meu dia. Já é meu dia, tá, Renan? Agora eu vou fritar a carne, esquentar o feijão e o arroz que sobrou de ontem. E agora eu vou pegar aqui o frango. Deixa eu ver aqui. Pegar o frango aqui, porque a gente parte para o frango em filezinho, a gente compra aquele frango cortadinho, só as polpas de frango e parte em filezinho, faz em filezinho, tempera logo e deixa já aqui dentro do depósito. Esse depósitozinho é de sorvete, a gente aproveita, a gente tem bastante. Aqui, ó. Vendo? Tem bastante, é muito bom esses depósitos, viu? Tem aqui, ó, também, ó, ó. Tem bastante. Aí eu vou agora, vou assar na manteiguinha o franguinho, né? Espera aí, viu, gente? Aí eu vou pegar aqui, ó. Ainda tô de pijama, gente. Ainda tô de pijama. Deixa eu ajeitar aqui. Peraí, né? Ainda tô de pijama, querida. Ainda não nem queria pijama aí fazendo a roupa. Tem que lavar. Tá fedendo aí, tem que lavar, né? Agora, gente, vou fazer um vinagretezinho. Eu tenho uma tomatezinha e aproveitar a tomate e fazer um vinagretezinho, sabe? Vai aparecer aqui na tela da TV Gazeta,
tomate, fazer um vinagretezinho. É cristal, é cristal. Que olha, mamãe. Diga assim, dê um joinha, se inscreva no meu canal, diga cristal. E ative o sininho para receber as notificações. Diga, dê sempre joinha para mim, ó. Dê um joinha para mim. Se inscreva aqui, né, cristal? Minha cristal, diga cristal, diga. Cristal.